Olá! O recadinho e o vídeo de hoje vai falar um pouquinho sobre acumulação. Pessoas que acumulam coisas. O que acontece na mente dessas pessoas? Primeiramente, é importante a gente saber que quando a gente passa por algum trauma, algum evento que nos causa um trauma, um bloqueio, um conflito muito forte, o cérebro ele muda a forma de funcionamento para proteger a gente desse trauma, desse bloqueio, dessa dor, desse sofrimento. O que acontece na acumulação? Às vezes a pessoa passou por um evento muito traumático, seja a perda de um ente querido, uma separação ou algum abuso. O que acontece? A pessoa ela muda a forma de funcionar o cérebro dela para se proteger. Então, o que, que na acumulação acontece? A pessoa, com intenção de suprir, de preencher uma falta que ela tem dentro dela, ela compra coisas, ela acumula coisas, ela se apega nessas coisas. E isso é tão forte que para ela se desfazer de algo é muito difícil. Então, ela vai acumulando, acumulando, com a tentativa de suprir aquela falta, de preencher aquele vazio, e com isso é muito difícil desapegar dessas coisas. E também acumula tanta coisa, faz uma pilha de coisas, ou seja, ela faz um muro, uma barreira de proteção para evitar contato com as outras pessoas, porque ela tem medo de sofrer, de se magoar com esses contatos. Então, são esses mecanismos básicos, falando de uma forma básica e de uma forma geral a respeito de acumulação, que a pessoa busca suprir e preencher suas necessidades com coisas, colocando valor emocional, carga emocional e sentimental nessas coisas, e funciona também como uma barreira de proteção. Então, esse é o recadinho do vídeo de hoje. Curta, comenta e compartilha meus vídeos. Entra no meu canal do YouTube, Doutora Michele Cunha. Se inscrevam lá. E um grande abraço. Até o próximo!